meu mano Nivi. E do meu lado esquerdo é meu mano Bruninho. Nivi na voz. DJ, quando você quiser, sorta nós, aperta o play, vai que vai. E aí, família, vamos puxar o brinco daquele jeito. Assim, ó. Só tem duas opções. Qual que vocês vão escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu disse só duas opções. Qual que vocês vão optar? Vai matar ou vai morrer? Eu te mato porque é assim que funciona. Nivi vai fazendo problema, cê não soluciona. Mas irmão, você decepciona. Você chegou atrasado, arrombado. Por isso que vai pra lona. Eu acho que MC tem que tá em volta da roda, fazendo tudo que é necessário pra quando chamar. Se você é um cara que não consegue ter um compromisso com isso, imagina alguém pra nos representar. Então não vai ser você. No ataque é tão difícil, cê sabe. Porque o ataque aqui, minha rima é nula. Você disse que pro rap cê nunca vai perder, mas cê tá perdendo tempo e só tá ganhando surra. E é isso. Batalha é um compromisso, diferente. Eu entro na sua mente como se fosse tão fácil. Cabaço, cê nunca vai chegar no meu pé. No dia que você chegar vai ser pra amarrar meu cardaço. E eu não sei se cê é competente pra isso. Difícil fazer o que eu faço. Cê sabe que você vai perder. Porque hoje era até dia de eleição. E eu vim com 31 motivos pra poder te bater. É diferente, o ataque tá na mente. Duvido você responder, tudo isso sendo coerente. Eita! Aê, Bruninho, tem uma arma pro inimigo, pai. Agora você que se vire, filho. 40 segundos de resposta para Bruninho! Mata ele! Eu cheguei atrasado sim, mas isso não é nossa conta, parceiro. Cê tá ligado que não se apronta. Por isso que eu sigo verso nessa batida, meu parceirinho. Eu cheguei atrasado e cê não tem nada com a minha vida. Eu não vou amarrar seu cadarço. Cê tá ligado, passa aqui agora cê tomar um toco. Porque infelizmente enquanto cê quer o que alguém amarra seu cadarço, eu quero almejar o topo com meus irmãos. Tô tranquilão, cê tá ligado que eu não quero pôr ninguém aqui pra baixo. Porque aqui é resposta do sujeito homem. Cê tá ligado que agora vai servir de capacho. Cê tá falando de cadarço, parceiro, tá perguntando da atitude pra me responder, só que eu tô te respondendo. Cê tá com 31 motivos, só tô com 32 pra matar você. Cê não entendeu? Posso travar. Cê tá ligado? Passa aqui agora nós é a falha. Cê tá ligado? Cê tá falha. É aquele ditado, mas antes tarda nunca falha. Por isso que nós seguimos tranquilo. Bagulho é muito louco e eu vou instruindo. Pode virar o beat que com esse cara aqui, com certeza eu vou matar sorrindo. E vira o beat e eu volto pesado desse jeito. Como um samurai pra partir você ao meio. Sai da frente que o Bruno aqui tá sem freio. Desculpa, é descarrilho, hoje é um descarrego em você. Cê tá ligado, é vara direcionada. Porque o bagulho é louco e essa aqui é a parada. Infelizmente hoje cê toma ataca. Vai voltar pra casa hoje com sua cara lavada. Cê não pediu, pedi licença pra chegar. Cê não tá ligado, o lugar não soube respeitar. Porque não respeitou, hoje decidi bater. E hoje cê vai apanhar de graça pra aprender. Entendeu como funciona, parceiro? Cê tá ligado, passa aqui, eu vou te ter que falar. Posso até travar, mas vou continuar. Primeiramente, cê tem que respeitar o lugar que cê chegar. Cê nem pediu licença pra poder colar aqui. Entendi, na sua quebrada nós pediria. Só que infelizmente deu pra perceber que você não é humilde. Muito menos a sua correria. Vai deixar, meu truta? Vamos que vamos, 45 de segundos de resposta para Nivi. Vai que vai, vai que vai. Eu não vou deixar, mas eu vou te matar. Porque já deu pra ver que no seu semblante tá pálido. Cê falou pra mim que na resposta você tinha 32 motivos pra me ganhar. Só que nenhum deles são válidos. Você falou da cara lavada, mas eu lavo minha cara na água sagrada na pia. Não adianta você falar que vai lavar minha cara, porque eu tô de cara limpa. Não é um dia como outro dia. É assim a referência, assim que é mala tensa. Cê sabe, mano, que eu vou te matar. Falou que eu tinha que pedir licença pra pisar nesse solo. Nesse solo eu pisei, se eu não pedi pra te pisar. É diferente, é consequente, em outra mente. É diferente, cê sabe.
sabe que nós tem dom. É por isso que eu faço meu som. Não atacou e não respondeu nada. Esse 2-0 tá bom. Então, cê sabe que eu tô falando, mano. É a primeira vez que eu tô pisando aqui. Mas é boa satisfação pisar pela calçada na rua que eu tava e na cara desse MC. É isso que eu faço, o ataque é diferente. Não falo nada que você queira pra entrar na mente. Por isso que eu tô falando, mano, cê não sabe de nada. MC de fora dando aula pros de casa. Pesadão, boladão, meu truta. Vocês ouviram, vocês sabem como é que funciona. Pela ordem de rima, barulho para Bruninho. Barulho para Nivi. Nivi está na próxima fase, faz barulho.